Beleza, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós estamos aqui para o quinto episódio da Crab Game. Pro Rafa vai ser a parte 2 do quinto episódio, porque o meu não deu certo. E para mim vai ser o quinto, e do Rafa vai ser a parte 2 do quinto episódio. Pedro, fala aí, Pedro. Sim, o Rafa, esse é a parte 2 do teu quinto Parte 2 episódio. do episódio 5, porque o do Pedro deu errado. O A meu minha voz nem episódio, saiu. ele deu errado. Deixa eu até ver se tá pegando som. Ele não pegou minha faixa, ele não pegou meu áudio. Aí a gente vai ter que gravar um outro de crepe. E bora começar, gente. Agora Eu tá já acostumei com o direitinho. Krabby, eu nem tô jogando bem agora, eu acho. É, faz tempo que a gente não joga crepe. É, gente. Mas agora tá certo. Então, talvez hoje vai sair esse vídeo. E talvez hoje. Eu vai ser hoje. Talvez hoje. Hoje saiu esse vídeo. E talvez. E talvez hoje também vai sair outro vídeo de Bloons. Uma nova série que vai ser de Bloons TD 2 Barrel. Que a gente vai estar começando aqui, além da de Crab e da de Stumble Guys, que também vai continuar, gente. Nunca irá parar. Nós não Gente, desistimos. começou uma nova temporada de Stumble Guys. Um novo passe chegou. Então, gente, eu e o Pedro, a gente já tem o passe, porque a gente Free. comprou A o gente Stumble comprou o Guys. Stumble Guys Extinto, então nós temos, já temos o passe premium. Matheus, tu tá aí ainda? Fala aí. Ele mutou o microfone. Microfone, Matheus. Fica falando. Então, gente, consegui, ó. Conseguiu uma Krabby Box? Sim, ó, consigo ganhar a primeira aqui. Faz quanto tempo que eu não jogo? É. Eu até com saudade de ver essa dancinha. Então, bora. Vou tentar aqui pegar uma Krabby Box. Vou conseguir pegar. Open. Vê Ó, se gente, vem como algum vocês estão item vendo, legal. ganhei a minha viseira. Bora dar um red ali. Já tô com a minha bola. De novo do graveto? É. E Pedro, depois dessa partida eu vou. A gente. Depois dessa partida tu pausa o vídeo, tá? Eu Tá, vou também vou. pausar. Depois dessa partida. Já que tu tá ordinário. Depois eu te falo. Por quê? Cadê tu? Ah, mas eu te achei! Ao mesmo tempo que tô correndo. Daí eu tenho que tirar o botão do shift. Droga. Sai! Volta aqui! Pegando fogo. Pedro, pausa aí, meu, pausa aí. Matheus, os vídeos estão. Baixou o Krab Game, Ah, Matheus? voltei. Voltamos, gente. Rafa, volta o teu. Tá, voltei. Vai. Então, bora, Voltei. gente, voltamos aqui. Voltamos. Vocês passaram menos de um segundo, pra gente passou uns 40. Mais de 40. Bomba agora. Hoje vai sair uma nova série muito massa pra vocês. De Bloons TD Battles 2. E de Sim. Stumble Guys. Vai continuar a série de Stumble, mas vai a Esse gente vai começa a outra e a de Crab Stumble também agora a vai minha de Krabby. continuar. Só Daqui a que pouco a a gente vai gente fazer o vai episódio criar, 80 a gente mil vai de começar uma Krabby. nova série que vai ser de Bloons TD, meu Deus. É Bloons TD Battles 2. Não é o Bloons TD Battles 6. Sim, esse a gente não tem. É.
A gente pegou Esse eu vou dois. ter. Eu vou ter, gente, esse. Hoje mesmo eu vou ter esse. É quanto? Com a promoção tá R$ 8. Barato, Sim, a promoção de ano novo lunar da Steam. Quem ainda não conferiu, se loga na Steam. Porque a Steam vai te mandar e-mail quando chegar a promoção. E tu, Pedro, sabia de uma coisa na Steam que tá nessa promoção? o quê? É que tu pode ganhar figurinhas grátis pra mandar pros amigos. Todo dia tem figurinha diária. Sério, ainda não perdi minha, eu não perdi minha habilidade de queimada. Eu perdi. Eu ainda não perdi essa habilidade. Turururu, Ainda turururu. não perdi essa habilidade. De D. Ainda não perdi. Pedro, por que tu manda aquelas coisas ali no chat? Porque eu gosto de mandar. Que o voice chat do Krabby tá ativo, né? Tá desativado. Tá ativado. Eu desativei. Desativou, eu sei que tu não desativou, sabe por quê? Sério, desativei. Eu sei, sabe por quê? Porque quando acabam as partidas, até a galera consegue ver ali que aparece um microfonezinho do lado da minha vida. Depois, quando acabar essa partida, vocês olham ali. E Pedro, daí depois porque tu vai ver. Bora que tô saudade de. Que saudade de jogar crepe. Gente não tava tendo horário pra gravar crepe. É. É que nem tu, Pedro. Quando eu era ruim do crepe ainda e tu já era bom, tu ficava me dando tapinha. Agora é minha vez de dar tapinha em ti. Tá bom. É assim? É assim? Box. Vai ver então. Aqui do lado. Apareceu o microfone. Aqui, ó. Apareceu, viu? Viu, gente? Parece um microfone ali. Ganhei tênis. Eu vou equipar. Eu vou vir aqui e vou ativar o modo streamer. Aonde? Modo streamer aonde? Vai ali nas configurações. Eu não vou te atacar. Vai nas configurações. Quê? Não é as que clica em settings. Eu não vou te atacar. Espera aí, eu não vou te atacar. Vai. Settings, streamer mods. É, ativa. Já te vê o que acontece agora? Agora eu acho que mais pessoas vão entrar nessa sala. Esqueceu de apertar Shift. Quê? Esqueceu de apertar o Shift. Não, eu não tô parando de apertar shift. Ah, meu Shift ficou no 3. Não deu pra apertar. Ai, ai. Vamos ver quanto tempo já tá. Tá 10. Tá 8 minutinhos. Quando tu Vamos quer pra fazer, Pedro? 15. Vamos pra 15? Ok. Daí a gente faz uma distância antes. E daí. Ah, gente, o próximo episódio de Crab Game vai ser um episódio especial com o Matheus. O Matheus vai fazer alguns episódios com a gente. Ah, não! Crab Fight. Bora. Lembra do Ei. Crab Fight, Pedro? Eu só derrotei ele. Quando tu tinha morrido, eu derrotei ele, lembra? Sim, foi no vídeo Eu baixei 5. Crab Game. O Game, Matheus, a gente. gente tá no meio da gravação. Quando acabar essa Tá? partida, Matheus tem vai ter um código no chat da nossa chamada e tu vai dar um Ctrl V nesse código e vai clicar em fim de game e daí tu vai clicar em lobby code.
Como que eu mudo meu nome? Não tem como. Mas como é meu nome? Ninguém não tem nome. Perdemos, gente. Contra o Heavy Fight. Matheus, ó. Vai ter um código aí na no chat. Mas onde que eu clico? Start game ou finish game? Finish game. Copia esse código que eu te mandei. E daí tu clica em lobby code dentro de fim de game ali em cima. E dá um Ctrl V. Ok. Aí, Pedro. Tá aqui, Rafa. Eu tô, só tô esperando. Vamos esperar o Matheus. Vou tirar meu red. Aí tu vai entrar na nossa sala. Daí tem que dar um enter. Ou alguma tecla. Gente, eu vou dar uma pausa e já volto. A gente vai... Oi, gente, voltamos. Oh, lindo. Tá, posso botar o meu, Pedro? Pode. Voltamos com o Matheus agora. Ó, cadê o Matheus? Matheus, cadê tu? Tá aqui o Matheus, tá aqui na ó. Porta. Então, Matheus, clica... Matheus, toma na cabeça, Matheus. Clica nesse botão aqui. Matheus. Aperta fica aqui E perto nesse e clica botão. E. Aperta clica E. E. Uma vez, deu. Dá um pronto. Deu. Pronto. Tá, vamos... Ah! Gente, eu vou perder. Matheus, pra pegar as bolinhas de neve aí, pra atirar elas, é botão esquerdo do mouse. Tu tem que atirar no caranguejo. Sim, quando ele nascer. Pra pegar as bolas de neve, tu tem que ficar apontando pra bola de neve e apertar E no teu teclado. Ah! Por que eu te dá na minha frente? Não era pra tu ter... Tu morreu? Matheus morreu. Morri porque o titã nasceu em cima de mim. Tá, é eu, Enter. Já peguei? Como assim? É porque tu morreu, Matheus. É o quê? Como que eu pego a bola? É, tu já morreu agora. Matheus, tá. Sei que tu ficou em cima do tantão, tem que ficar nas bordas. Matheus, tem que ficar nas bordas. Se tu ficar em cima do tantão, tu morre. É. Já pegou a tua, Pedro? Já pronto, ó, já tô aqui. Matheus, entra aí pra que essa vai ser, acho que a penúltima partida do vídeo, que nós já estamos quase batendo. E aí, depois, outro dia, ou hoje mesmo, a gente vai fazer mais um episódio especial com o Matheus. Esse vai ser só um episódio, porque esse o Matheus entrou no finalzinho. É. O episódio 5,5. Esse pro Rafa é o 5,5, pra mim é o 5. Matheus, vem aqui, Matheus. Matheus! Morreu. Morreu. Tá vivo? Tá vivo? Como é que ele tá vivo? Vem aqui, Matheus, vem aqui. Morreu. Ah, eu quase... Não morri. Vai morrer. Ah. Eu não sei o que eu faço. Tá, Pedro, vamos lá. Vamos continuar o vídeo. Ah, socorro. Morreu. Morreu agora. Como? Matheus é imortal! Matheus tá de hack, certeza que o Matheus tá de hack. Matheus é imortal nesse jogo! Matheus tá de hack, Pedro, certeza. Matheus é imortal! Já caiu umas 5 vezes a parede, Ney, e ele não morreu. É? De novo? Fica parado, Matheus. Não, pera, fica parado aí, Matheus. Ah! Eu também não morri. Eu tô parado. Eu também não. Como? Matheus... Morri. Matheus, sai de hack! Tu tá aí, tu não morreu! Teu apareceu, tu... A parede caiu em cima de ti umas 5 vezes e tu não morreu! Gente, eu não sei o que eu fiz. Eu juro, eu só fui seguindo você. Eu juro, eu não tô de hack. Mas como que a parede caiu em ti e tu não morreu? Eu não sei, eu nem sabia que caiu algo em mim. Tá, dá um pronto aí. Ah, não, do botão. Escolheu o botão. Quando tu chega perto, quando a paredinha fica verde pra ti, tu vai lá, daí tu clica em qualquer botão com a tecla E. Se tu clicar errado, vai aparecer um vermelho no telão.
e tu vai morrer. Tá, ô gente, olha. Verde, tu vai sobreviver. Ô gente, essa vai ser a última partida do vídeo, que nós já batemos 15 minutos. Vai, vai, Matheus. Não, não por aí, Matheus. Pelas coisas verdes. Pelas coisas verdes. Aqui, ó. Aqui, Matheus. Onde eu tô? Aqui, Matheus. Matheus vai morreu. Morrer. Morri. Não sei jogar. Era pra vir aqui, ó. Nessas partes verdes. Ah, eliminei. Ganhei. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E tchau.